Lula se casa com Janja em SP, Gil do Vigor e políticos estão entre os convidados. Ex-presidente Janja, a noiva, começaram a namorar quando Lula estava detido na Superintendência da Polícia Federal em Curitiba, no Paraná. Assisto agora em últimas notícias. O ex-presidente Lula, PT, de 76 anos, e a socióloga Rosângela Silva. A Janja, de 55, se casaram na noite desta quarta-feira, 18, em São Paulo, em cerimônia para cerca de 150 convidados. A cerimônia ocorreu em de salão de festas no Brooklyn, zona sul de São Paulo. O petista é pré-candidato à presidência da República. Durante o casamento, convidados gritaram olê, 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 olá, Lula, Lula. Entre os convidados estão o pré-candidato a vice na chapa de Lula, Geraldo Alckmin, o deputado Marcelo Freixo e o advogado Augusto de Arruda Botelho. Os três do PSB, o ex-presidente do Instituto Lula, Paulo Camoto, o cantor Gilberto Gil, Bela Gil, e o EBBD Gil do Vigor. A ex-presidente Dilma Rousseff e o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, também estão entre os presentes no evento. Do Lado de Fora. Houve bate-boca entre uma mulher, apoiadora do presidente Jair Bolsonaro, e um defensor de Lula. Nas redes sociais, a noiva postou no meio da tarde uma mensagem endereçada ao ex-presidente, dizendo que a data era para celebrar o amor dos dois. Abre aspas. Hoje é dia de celebrar o nosso amor. Fecha aspas. Afirmou o Janja. O namoro do casal começou quando Lula ainda estava na Superintendência da Polícia Federal em Curitiba, no Paraná. Janja participou ativamente da vigília de militantes que davam apoio ao ex-presidente no local, e estava no palanque montado em frente à PF em Curitiba quando Lula foi solto. O ex-presidente permaneceu detido por 580 dias, após ter a prisão determinada pelo ex-juiz Sérgio Moro que era responsável pelos processos da operação Lava Jato na capital paranaense. O casal vive junto desde que o petista foi solto em novembro de 2019. O anúncio sobre o casamento foi publicado no dia 1 de maio no jornal Gazeta do ABCD em São Paulo. Mas detalhes da cerimônia não foram divulgados, já que a ideia do casal era fazer uma celebração restrita a pessoas mais próximas. Embora Jange e Lula tenham limitado a presença na cerimônia de casamento, a união está sendo usada na pré-candidatura do petista. Na tentativa de contrapor a imagem de polarização de extremos na disputa com o presidente Jair Bolsonaro, PL, Lula pregou o amor em seu discurso de lançamento de chapa no último dia 7 de maio. Eu quero dizer para todos vocês, quero voltar efetivamente com o coração mais brando do que eu já tive. A presença da Janja aqui e o que ela falou é a consagração: eu estarei casando esse mês, portanto, vocês têm que saber que um cara que tem 76 anos e está apaixonado como estou, que está querendo casar, só pode fazer o bem para esse país, disse Lula. Durante o evento, Janja também foi responsável por anunciar a nova versão do Jingle de 1989, sem medo de ser feliz com artistas como Pablo Vittar e Martinho da Vila. O site oficial do pré-candidato também usou a linguagem das redes sociais para aproximação com o eleitorado jovem na véspera do casamento. O pai tá on e vai casar, dizia o título da notícia sobre a cerimônia no site oficial de Lula. Nas redes sociais como TikTok, a campanha de Lula também lançou um vídeo falando do casamento desta quarta, 18, e como a união dos dois Revela um compromisso fundamental deles com o trabalho e a cultura do Brasil. A união celebrada entre Lula e Janja é um reconhecimento do valor do Brasil, da nossa cultura e da nossa ancestralidade, diz a publicação. O mesmo vídeo anuncia que o vestido da noiva foi por bordadeiras de Timbaúba do Batista, no Rio Grande do Norte, e mostra que esse vestido em especial é um símbolo da união de uma vida pela responsabilidade com os trabalhadores. Destacando os investimentos dos governos Lula no trabalho das cooperativas no Brasil. Veja vídeo abaixo. Este será o terceiro casamento de Lula, que ficou viúvo por duas vezes. A primeira esposa, Maria de Lourdes da Silva, morreu dois anos após o casamento deles, em 1969. Operária tecelã, Maria de Lourdes morreu em 1971. Vítima de negligência médica após complicações de hepatite e anemia. A segunda mulher, Marisa Letícia, foi casada com o petista entre 1974 e 2017, ano que a ex-Primeira Dama morreu após ser vítima de um AVC. Marisa teve quatro filhos com Lula: Marcos Cláudio Lula da Silva, Fábio Luiz Lula da Silva, Luiz Cláudio e Sandro Luiz. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.